De volta com o seu Agora, o programa da comunidade, meio-dia e 27 minutos. Lembra que agora há pouco o telespectador Rômulo entrou em contato pelo meu WhatsApp falando de uma situação de falta de água no São José 1? Pois é, nós fomos atrás da resposta e conversamos com a Águas de Manaus, que nos disse que até o momento não chegou nenhuma notificação, nenhuma afirmação ou registro de falta de água nessa região. O Rômulo me disse que as ruas afetadas são as ruas do Castanho e a rua do Anacora, antiga Tarumã. Segundo a Águas de Manaus, não há registro, mas que vai mandar uma equipe ainda hoje até o local para realmente verificar esse problema e tentar resolver a situação. O Rômulo me disse que falta água e que ela sai de uma forma muito fraca pela madrugada, das 2 da manhã até as 4, que depois disso a água não volta a entrar na caixa d'água. Então, pode ser uma variação por questão da geografia do local, não sei, eu não conheço a área, mas a Águas de Manaus já nos garantiu que irá mandar uma equipe ainda hoje. Tá bom, Rômulo? Resposta dada, obrigado pela sua participação e a você de casa que continua mandando a sua mensagem pra gente. Rapidinho, deixa eu mandar, tem minuto oferta ainda hoje? Não, né? Olha, Janete Lopes, um beijo pra você e pra Júlia. Ellen Nascimento, muito obrigado pelo seu carinho, diz que eu vou deixar muitas saudades. Jocinei, boa tarde para você também, Jocinei Silva. Muito obrigado e as outras pessoas que estão mandando aqui as mensagens, obrigado pelo carinho da sua audiência. E no quadro Manaus Selvagem de hoje, Rodrigo Hidalgo fala sobre a famosa rasga mortalha. Põe no ar. Já ouviu falar da lenda da rasga mortalha? Curujo de igreja, suindara, esse é o bicho. Essa é a Naomi, nossa mascote que tem aproximadamente 4 anos e já está com a gente um bom tempo, né Naomi? Muita gente aqui no Amazonas tem medo desse bicho, tem pavor, porque acreditam que se esse animal passar por cima da casa e cantar, alguém da casa vai morrer. Essa coruja é muito interessante porque ela tem essa carinha de maçã, uma carinha muito engraçada e carismática, por isso que tanta gente cria corujas hoje no Brasil, de maneira totalmente legalizada. E uma prova de que ela é legalizada é esse anelzinho que tem aqui na patinha dela. Só que nesses anos de criação da Naomi, nesse tempo todo que ela tá com a gente, né filhote? Nesse tempo todo que ela tá com a gente percebeu que ela precisava de uma companhia. E aí, vocês estão vendo essa caixinha, estão ouvindo esse barulho aqui. E eu tenho uma surpresa pra vocês. Olha só que legal. Naomi, nossa corujinha de igreja, vai ter uma nova companheira. Que ainda não tá ficando com ela na casinha dela. E vocês vão ver agora. Olha que coisinha mais fofinha, que brabinha. Gente, em primeira mão, na TV em Tempo, em primeira mão aqui também no canal, olha só essa figurinha. Essa aqui é a Pitaia, nossa mais nova mascote, que também é uma coruja de igreja, assim como a Naomi, mas ainda é um bebê. Ainda tem só aproximadamente 50 dias. Pitaia ainda está se amansando. Elas vêm do criadouro pequenininhas e aí começam a conviver conosco, começam a aprender algumas coisas, começam a comer no bico também, né? Uma coisa interessantíssima é dizer que esse filhote ele veio de um criadouro, estou repetindo, ele veio do mesmo criadouro que a Naomi veio. Tá vendo o anelzinho aqui? Esse mesmo anelzinho que a Naomi tem, a Pitaia também tem, só que com uma numeração diferente. As corujas elas são carnívoras, são predadoras e fazem controle biológico de uma série de espécies de animais e se mexem assim desse jeito também para procurar alimento. Olha só que movimento legal da cabeça, né? Braba. Mas as corujas não movem os olhos para um lado e para o outro, para cima e para baixo. Por isso, essa cabeça precisa ser assim, tão ativa, né? E como é que as pessoas têm coragem de matar esses bichinhos tão maravilhosos, né, Pitaia? Não, muita gente acredita que é a rasga mortalha, que ela é totalmente perigosa, que isso e aquilo, mas são animaizinhos do bem, animaizinhos fofos, que merecem todo o carinho e respeito, né?
E olha só que legal, voltamos e tem surpresa. Sim, sim, sim. Despedida do Alex aqui do programa agora e olha só esse cara. Concordo com você, concordo. Tudo certo, Alex? Opa, tudo bem? Eu tava conversando aqui com ela tava me dizendo que o Hagrid do Harry Potter morre no final. Morre no final, né? É, né? E spoiler ela tava dizendo, tava me dando spoiler, né? Olha pra mim, agora ela ficou tímida, não quer olhar pra mim. Lógico que eu estou suando frio, gente. Você aí de casa, eu nunca tinha pego num bicho desse, né? Um animal como esse aqui, tô doido pra pegar na pena dela, mas ela pode voar, me agredir. Enfim, quais são as características desses animais? Porque eu sempre ouvi falar que eles eram mais noturnos, né? Sim, são mais noturnos, mas como são animais de criador, animais que são pets também, eles são animais que são acostumados também a viver durante o dia. Conseguem passear durante o dia. Entendi. E conviver tranquilamente conosco. É, no caso, esses animais que você cria, os dois voam, né? Voam. Tanto bem. Que eu tô segurando ele, ó, reparem, eu tô segurando ele aqui de uma forma pra ela não voar. Ela tá protegida. Isso. E eu tô segurando com a luva, porque a garra dela é pontiaguda, né? Dá uma olhada nas garras desse bichinho, cara. Uma olha garra que legal. Muito pontiaguda. Frisa aqui, olha. Tá frisando ali na câmera fechada? Tá frisada já. E a gente vê que são garras pontiagudas, por isso a necessidade da luva, né? Pra esse manejo. Não que ela queira nos arranhar, não que ela queira machucar, mas machuca, só a pressão, né? Pode machucar. Pode machucar. Interessantíssimo a gente falar isso, Alex, porque se alguém encontra uma coruja dessa no meio da rua, que pode ser que aconteça, esses bichos estão em Manaus também. É, não tente manipular esse bicho, não tente colocar na mão, como a gente está fazendo aqui, porque são animais que vão responder com agressividade. Agressividade, isso, né? Vão se defender e podem acabar machucando quem tentar manipular. Agora essa aqui é grandona e essa pequenininha, qual a diferença? Isso. Naomi já veio no agora, e aí, tipo, hoje eu tô a despedida do agora, não, né? Não olha pra mim, Naomi, não olha. É, Alex, é despedida do agora hoje? É. E aí vamos Naomi fazer tá essa, pra mim. Essa despedida em grande estilo, né? Márcia já esteve com essa coruja, agora você também. Ah, que privilégio, né? Que privilégio, Naomi. E aí você tá tendo essa novidade também, que é a Pitaya, que chegou agora. Semana passada, é um bebezinho ainda, é bebê. Por isso a diferença de tamanho. E também ela é mais dócil, não é? Ainda tá aprendendo ainda a lidar mas, com a gente. Mas ela, então ela tem um pouquinho de agressividade? Um pouquinho, mas é um bebê ainda e tadinha. Tá amansando. O que é que ela, de que é que ela se... Ah, tô até nervoso com esse negócio. Calma, relaxa, relaxa. Gente, frisa aqui, por favor, minha testa, pra vocês verem que eu tô suando frio de verdade. Frisa aqui, fecha aí o... Tô suando frio de verdade. É, o que é que esse bicho se alimenta? Meu Deus. Não é de ser humano não, né? Não, elas até nos ajudam, porque na vida livre elas comem ratos. Ah, ainda é? Mais em ambiente urbano. Elas conseguem controlar essas pragas se alimentando de ratos, cara. Nossa, e rato é o que mais tem aqui, é mano. É o que mais tem. E aí em casa a gente alimenta com ratinhos vivos também, faz parte do processo, mas... Pra essa pequenininha, a gente tá dando codorna. Codorninhas cortadas e peninhas voando aqui direto. Nossa, codorna? Codorna. É isso. Carnívoro, então? Carnívoro, totalmente carnívoro. Mas não come gente, não, né? Não. Se você quiser criar uma coruja... Olha a cabeça dela, que bonitinho. Vai, vai. Se você quiser criar uma coruja, não tente dar ração. Não espere que vai Bota comer aqui, ração, com que ela, não vai. Vai. Bora, bora, Rodrigo, faz comigo. Boa, boa, boa. Legal. Rodrigo, muito bom quando você Valeu, traz Alex. Essas novidades. Que bom que eu tô com a Naomi. Já fizeram a minha foto? Ei, faz a minha foto aí, por favor. Eu quero a foto. A foto aqui. Por favor, vem pra cá, ô Ronaldo. Ronaldo, pode entrar no cenário. O Ronaldo vai fazer a foto. Naomi, olha pra lá. A foto é ali, mulher. Isso. Hein? Tá fazendo? O Naomi é lá, Naomi. E é isso, quem quiser criar uma coruja, saiba que tem como fazer de maneira legal e existem criadores que enviam para todo o Brasil. Legal, então criar de Valeu. Forma segura, nunca de forma ilegal, né? Sempre é. Procurar as pessoas corretas. Meu amigo, Totalmente. Leva a sua corujinha de volta, como vamos é que você ver, vai fazer? Vamos ver como é que Não, peraí, fazer. Peraí, vem cá, como é que a gente faz? Quer me dar uma força. Para tirar isso daqui, vem para cá, temos a nossa contra-regra, como é que faz? Você quer tirar a luva? Pronto. Vai pegar ela pela patinha, pronto, pronto, vai embora, vai. Vai, vai pra lá, vai. Valeu, linda, maravilhosa, que vem. Valeu, Rodrigo, obrigado. Ufa, como eu tô aliviado, nossa. Meu Deus do céu, eu tô com o braço tudo moído aqui, meu amigo. Eu tava assim o tempo todo, tio. Ou se ela chega muito perto, né, ela me entora. Ô, medo. Ah. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem mais um vídeo da Manaus do meu futuro pra você ver enquanto eu tô me recobrando aqui. Põe no ar. Manaus do meu futuro é uma Manaus que precisa de segurança, infraestrutura, educação, que precisa mais de saneamento básico e precisa mais de a população ser mais amparada, né? Porque Manaus está esquecido e precisa muito do apoio político. Faça como José, mande o seu vídeo para a nossa produção pelo número 993-27-6649 e informe sempre o seu nome e o lugar de onde você está falando. Inicie a frase, a Manaus do meu futuro é, que Manaus você quer para o seu futuro? E vamos agora para mais um pequeno intervalo, daqui a pouquinho a gente volta, 12:37, não sai daí, tem mais agora no ar.